Check the mic and make sure it sound right, boys. Fala aí, galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é o Sobral, beleza? Galera, queria trazer pra vocês aqui essa máscara que é insana, galera. Gostei demais dessa qualidade do produto e também dessa ideia de trazer um contexto, né, durante nossas lives aqui no site roxo. Não deixa de seguir a gente lá de segunda, quarta e sexta. A gente tá lá interagindo com a galera. Eu recebi essa máscara aqui, vou deixar o link na descrição depois. A gente vai fazer alguns testes aqui pra vocês darem uma olhada, tá? Ela é um estilo de pixel, né? Então ela tem vários LEDzinhos aqui para formar ali um desenho, tá? Então ela é muito bem acabada, ela tem um preço aí até um pouquinho salgadinho, só que eu acho que pelo contexto dela, acho que tá até legal aí pra gente fazer, diversificar um pouco, tá? Então, a ideia do nosso canal é sempre trazer um conteúdo adicional aí de produtos aí, tá? E algumas coisas que pode te ajudar no engajamento aí durante as lives. Então, eu tive a ideia de trazer essa máscara aqui e eu vou colocar lá como um resgate de pontos diretamente para as pessoas brincar ali, escolher qual que é a figura que eles querem que eu coloque aqui para trabalhar bastante ali com o engajamento deles, tá bom? Bom, galera, vou ligar ela aqui, tá? Ela tem um botãozinho na parte superior. Ela já mostra aqui o nível de intensidade da bateria, tá? Então ela trabalha com pilhas, tá? Ela não é uma bateria interna que você coloca no USB, como eu imaginei que fosse. Então ela tem um compartimentinho aqui, vou mostrar aqui pra vocês. Na parte de trás, ó, bem aqui em cima, ela tem esse compartimento aqui que são três pilhas, tá? Essa pilha padrão aí que você vai encontrar em qualquer lugar. E acabamento, ela é muito legal. Tem acabamento aqui de borracha, que para não machucar onde você vai estar com os olhos, né? E o nariz aqui também, ó. Ela tem uma borracha aqui na parte de dentro. Cômodo mesmo, é para enxergar. Para enxergar, galera, é difícil. Eu tenho que colocar a cabeça aqui um pouco para baixo, ó, para conseguir enxergar literalmente, né? Eu coloco o apoio aqui. Aí aqui eu não enxergo nada. Eu tenho que abaixar um pouquinho a cabeça para ter essa direção aqui onde fica os olhos, tá? Vocês estão vendo aqui que eu já deixei um logo do YouTube, mas é porque é customizado. Então, além das máscaras que ele já vem no aplicativo, né? Eu vou mostrar para vocês. Você pode colocar o que você quiser aqui. Então, basta aí você trabalhar em cima disso, né? Com a interação que você vai fazer com a galera lá no seu chat. E customizar do jeito que a galera quiser, né? Isso é a ideia, tá? Então, vou mostrar aqui pra vocês, tá? Vou pegar o aplicativo aqui. Vou fazer uma gravação da tela. Nossa, tá muito difícil de enxergar. Então, aqui, ó, tem o Shining Mask, que é o aplicativo. Que eu vou baixar aqui. Desculpa eu estar com a cara para baixo, galera, é que eu não consigo enxergar mesmo, tá? Ou aqui nesses menus aqui onde estão os rostos, você consegue modificar. Então, por exemplo, colocar esse cara de fogo aqui, colocar esse daqui, que eu sei lá, que é uma chuva de sei lá o que, é um buraco negro, né? Você vai modificando aí conforme a ideia do que você quiser, tá? Tá customizado. Tem um raio aqui e tal... Aí tem umas outras opções que são essas aqui pré-definidas, ó, que é bem legal também, ó. Tem esse rosto aqui pré-definido, muito legal. Tem esse daqui, galera, ó. Ó, tem os palhaços, né? Tem uns grotescos aqui que é feio, né, mano? Nossa, isso aqui, cara de boneca, você tá louco, né? Tem uns feiosos aqui, mano. Ó, as caveironas no escuro, isso aqui fica sinistro, fica muito legal, né? Dá um impacto visual bem legal. Vamos ver um outro aqui, ó, bem... Ó, esse aqui todo mundo conhece, né? Do Pânico. Ó, esse aqui é legal, hein? Então você consegue customizar pra trazer aí uma sinergia aí com a galera no chat. Muito legal isso, né? E além dessas opções, tem as opções que é customizadas, né? Que eu comentei com vocês, né? Que tem... Deixa eu ver aqui. Ah, tem esse aqui legal também. Desculpa, eu vou pular essa parte, mas, ó... Eu consigo colocar, customizar o nome que vai aparecer... Então, sei lá, de repente a pessoa que comprou o ponto lá para você usar essa máscara, você pode deixar o nome dela passando aqui,
Bem legal, você customiza aqui, coloca o nome da pessoa e deixa passando durante, sei lá, 10 minutos, você coloca lá, 5 minutos, vai. Você utiliza a máscara enquanto você joga ou interage com as pessoas, deixa o nome dela passando aqui. Um exemplo, tá, galera? Tem várias coisas aí pra fazer. Então você pode customizar aqui e tem as opções de você subir. Deixa eu ver onde que é. Deixa eu ver se é aqui. Aqui, ó. Então você consegue subir algumas imagens, né? Eu peguei até um... Né? Eu posso pegar uma imagem melhorzinha aqui pra fazer. Deixa eu ver. Aqui, ó. Eu posso, na hora, já tirar uma foto pra colocar o negócio de fundo. Ou você pode pegar uma foto já, que você tem salva aí no seu celular. No caso, eu peguei esse daqui, ó, que é direto aqui do YouTube, né? Aí eu coloquei ela no formato PNG para ficar sem o fundo, né? Que fica mais interativo. E você alinha aqui do jeito que você quiser, né? Alinhou aqui. Colocar mais ou menos aqui no meio, ó. Dá um OK. E dá mais um conservação, que eu não sei o que é isso. Mas beleza, ele tá fazendo o download aqui, ó. Tá mostrando. E, vá lá, tá aqui, tá, galera? Até tentei colocar um grotesco aqui, que era minha face mesmo. Olha que esquisito. Parece um chinês, velho. Mas dá pra você colocar várias coisas, tá? Muito legal essa interação. Gostei bastante. Ó, ele fica um pouquinho marcado, galera, mas não machuca, tá? Ele fica mais marcado assim porque eu tava tentando enxergar o tempo todo ali. Então eu baixei um pouquinho a parte dos olhos, né? Como é uma máscara de tamanho padrão, não vai encaixar 100% a direção dos olhos aí de todo mundo, tá? Então, mas não incomodou tanto, né? Se for, sei lá, pra usar durante várias horas, com certeza vai incomodar. Vai usar coisas de 10, 5 minutos, não vai incomodar muito, tá bom? Mas fica aí com as imagens aí, eu fiz algumas gravações bem legal aí, com um ambiente bem escuro, né? Pra gente ter bastante iluminação aqui diretamente na máscara, tá? Vou chamar ela de Pixel Mask, não sei se é exatamente assim. E eu também vou deixar o link aí da loja, da descrição, que eles mandaram aqui pra gente fazer um teste, tá bom? Bem legal, é uma ideia bacana aí que eu trouxe pra vocês aí como uma dica também. E um unboxing de um produto diferenciado, tá bom, galera? Vou já falar pra vocês, não esquece novamente de seguir a gente nas redes sociais. A gente tem bastante foto lá da máscara também, no Instagram principalmente, o TikTok, a Twitch aqui. Não esquece que de segunda, quarta e sexta, 8 horas da noite, a gente tá lá interagindo com a galera. Se precisar de alguma força, dá um cola lá. E se você chegou até aqui, não esquece de se inscrever, não esquece de deixar um like, não esquece de comentar, não esquece de compartilhar esse vídeo com outras pessoas que também estão indecisas aí o que fazer para ter um pouco mais de engajamento aí durante as lives aí no site roxo, tá bom, galera? Então, beleza, valeu!